Fala galera do Drops de Jogos, afunda o dedo aqui no like, se inscreve aqui no canal e vamos para mais uma notícia do Drops News aqui sobre jogos brasileiros. Vamos falar sobre Cassiodora, um jogo que estava disponível no palco da Nintendo. Não esquece do seu joinha, do seu like, interaja com os nossos conteúdos para a gente justamente continuar conversando com vocês a respeito disso. Jogo Cassiodora Shoot'em Up brasileiro recebe data de lançamento. E de novo, que estava presente na BGS 2022. Os desenvolvedores brasileiros da Void Studios e a publicadora francesa Pid Games, olha só que bacana, uma parceria internacional, estão orgulhosos em apresentar Cassiodora, seu novo e eletrizante game shoot'em up. Cassiodora é um jogo recheado de ação e aventura do cultuado gênero popularizado nos fliperamas que chegará aos PCs. Ele tem uma combinação aí de cores via Steam, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One e Nintendo Switch em 15 de dezembro. Inclusive queremos jogar, viu, pessoal da Void Studios, que fez o Eternity, que é um jogo muito legal. Com toques originais e únicos do gênero e homenagens a clássicos atemporais do shmup, como Cotton, Parodius e Forgotten Worlds, e hits modernos como Cuphead, Cassiodora já pode ser testado gratuitamente através da sua demo no Steam. A princesa Cassiodora foi raptada pelo maligno feiticeiro Kenzar. Para salvá-la, os cavaleiros escolhidos Agni, Colden, Lucan precisam enfrentar um vasto exército de bruxas, fantasmas, demônios por todo o reino de Astoria. Para completar esse feito, a druida Faramix concede a Agni, Colden e Lucan um par de asas mágicas e poderes elementais para ajudá-los em sua missão. Aventure-se sozinho ou acompanhado de dois amigos, o reino de Astoria espera por vocês. Principais características do jogo: jogue sozinho ou até com dois amigos na mesma tela e explore 7 regiões através de 35 cenários feitos à mão, cada um com sua própria configuração, desafios, recompensas especiais e itens únicos. Acessível para todos, escolha entre os diferentes níveis de dificuldade, do fácil ao difícil, e defina sua própria experiência. Quer ser invencível e reviver quando morrer? A escolha é sua. O fator replay: do líder aos mais velhos e novos cavaleiros, desfrute de 3 personagens diferentes, cada um com sua própria personalidade, habilidades, movimentos e itens desbloqueáveis exclusivos. Poderes elementais: inimigos, quebra-cabeças, portões e raízes reagirão somente a certas habilidades elementais. Alterne entre os 3 poderes elementais ou peça ajuda aos seus amigos. Personagens customizáveis: desbloqueie novos visuais para cada personagem com mais de 50 itens cosméticos para personalizar os seus cavaleiros. Incríveis batalhas de chefões, enfrente chefes enormes e épicos e descubra maneiras únicas de derrotá-los. Voe e vença para continuar na sua busca. Faça carinho em seus guardiões elementais. Faça carinho neles, voa, atire, corte, mas faça tudo com estilo. Sobre a Pid Games, é importante dizer quem eles são. A Pid Games é uma marca publicadora da Plugin Digital. Entregamos uma experiência diferenciada de suporte à publicação para todas as plataformas, desde Ghost of a Tale até Paper Beast, incluindo Alba, a Wildlife Adventure, Pompom e Scabma. E tem a Void Studios, que é um estúdio independente de São Paulo que busca desenvolver jogos em alto nível de diversão, história e jogabilidade. Querem desenvolver jogos para diferentes jogadores, do casual ao hardcore, do clássico ao inovador. É uma desenvolvedora independente, inclusive, que o Luiz Aguena, é um desenvolvedor que eu acompanhei na E3 lá internacional, quando ele estava com uma parceria com a PlayStation, e ele estava presente agora na Brasil Game Show com a Nintendo. Vamos ver o trailer aqui deles, que é super bacana.
E é legal não só, gente, os gráficos, mas como o design dos personagens, tá tudo muito refinado. É uma característica que eles elevaram muito do Eternity até esse jogo. Tá muito bonito, eu acho que tá muito redondo e bacana que a Nintendo também esteja publicando esse jogo. Olha que legal. Ó, data para vocês saberem, 15 de dezembro de 2022. Então é fundamental aí para vocês acompanharem para PC, Nintendo Switch, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X e S e Xbox One, ou seja, vai estar disponível para a geração anterior e para a geração atual dos consoles, além de PC. Jogo bonito, colorido. Eu quero ressaltar aqui porque teve um refinamento muito grande realmente da Void, tá muito colorido o jogo. Tem imagens muito boas. Olha esses personagens, esse design de personagem super bacana. É, presença feminina também. É, muito bacana para quem gosta de RPG, para quem gosta de mitologia grega. Eu acho que é um jogo que vem a agregar um título aí brasileiro com uma experiência multiplayer, o que é sempre bacana para vocês acompanharem. Gente, para a gente fazer esse trabalho aqui no Drops de Jogos, nada é de graça. A gente tem uma campanha de crowdfunding no padrim.com.br/dropsdejogos. Está carregando aqui a página para vocês poderem acompanhar. Mas a gente tem o nosso site que está no jornal O Estado de Minas. A gente tem um canal no YouTube. Nós temos um crowdfunding aqui para nossa sobrevivência, que é uma meta de R$ 500. Estamos pertinho aqui da meta, mas a gente precisa sempre da ajuda de vocês. Ó, a campanha do nosso financiamento coletivo é. Os R$ 500 é para sobrevivência. Se a gente conseguir ultrapassar 1.000, a gente consegue produzir mais vídeos como esses que a gente está fazendo aqui para vocês. E a gente tem esse super bacana para mostrar aqui também, o que é sempre Salve, bacana. desenvolvedor! Hoje o recado vai para você que desenvolve indie games no Brasil. Deixa eu só pausar aqui o vídeo um minuto e vou deixar em tela. Eu sou o Carl Tóquio, sou editor de conteúdo do Drops de Jogos, trabalho junto com o Pedro Zambarda e a gente está desenvolvendo, a gente está lançando agora um novo projeto, que é este aqui, minha gente. É o Drops de Jogos mais Dev BR. É o seguinte, a gente está lançando uma campanha para poder divulgar ainda mais qualificadamente o trabalho de vocês. Então você tem aqui o Calzito e o Pedroca, né, que são os dois editores aqui do site, e a gente vai criar uma série de coisas para vocês, né? A gente está com uma campanha bonita, criando um monte de coisas, mostrando um monte de possibilidades de ação com vocês e dos produtos de vocês. Então vale a pena a gente conversar. Dá uma olhada na campanha, que ela tá bem legal. O Pedroca explica com mais detalhes e a gente vai estar disponível aí para muitas informações. Obrigado e longas parcerias. É essa nossa campanha de crowdfunding, gente, que é bastante importante, bastante relevante para vocês se manterem muito bem informados. Gente, é isso. Vida longa e próspera. Boa tarde para todo mundo. Bom almoço para quem ainda não almoçou, gente. Até mais. Tchau, tchau.